Tem muita gente que gosta de cozinhar, né? E gente que gosta de cozinhar e que descobriu nessa atividade uma forma de ganhar dinheiro. E essa é a dica do TV Trabalho de hoje. Dica preciosa, inspiradora. Vamos conhecer a Yasmin e descobrir como um hábito doméstico se transformou em profissão. Avental, touca e luva. Pronto, uniforme completo. Já pode começar. Trabalho que, por sinal, tem uma jornada bem puxada. Eu durmo todos os dias em volta de 2, 3 horas da manhã e acordo 6:30, 7 horas. Isso tudo há quase um ano. Ah, e detalhe, a Yasmin começou a fazer doces sem qualquer pretensão profissional. Mas o povo gostou. Eu comecei fazendo brigadeiros, hoje eu faço cupcake, doces finos, tortas em geral, bolo gelado, torta no pote, torta na travessa. Nossa, o que pedirem? Eu tô fazendo. 35 minutos depois e os bolos, os caseirinhos, né, Yasmin, já estão prontos. Agora, o que é mais interessante nisso tudo aqui é que o que era um hobby fez a Yasmin largar a faculdade de farmácia, o emprego com o marido e hoje se dedica exclusivamente aos doces. Não se arrepende? Deu certo? Deu super certo. Na verdade, hoje meu esposo que está deixando o outro ramo que nós trabalhávamos para poder dedicarmos aos doces. Ou seja, a confecção de doce vai ser a principal e única renda da família. Isso mesmo. E a Yasmin não está sozinha nesse segmento, não. Na verdade, uma pesquisa feita pelo Sebrae mostra que existem 400 mil empresas do ramo de alimentação em todo o país. Categoria que movimenta cerca de 60 bilhões de reais por ano. Os números são muito, muito fortes. É um segmento que cresce muito, ele é muito significativo dentro da economia nacional e o mais importante, a maioria dos negócios são de empresas familiares. É isso mesmo, 93% dessas empresas do segmento de alimentos nasceram dentro das casas e funcionam com o empenho da família. A formalidade é que vai garantir o sucesso desses empresários. A formalização é muito importante porque ela leva cidadania empresarial para as empresas. Mais ainda, ele passa a ter emissão de nota fiscal e pode vender para empresas, que normalmente ele não venderia. Além disso, ele passa a ter também uma série de outros benefícios, como acesso a crédito. Foi exatamente o que a Yasmin fez. Abriu o próprio negócio, formalizou e está tendo muito sucesso. Por conta própria, com meu próprio esforço e trabalhando muito.